Silva. Alô, meus amores, um grande abraço. Mais uma vez já estamos de volta e o governo federal lançou ontem, quinta-feira, lançou uma novidade. 11 de novembro, ontem, quinta-feira, o programa Prato na Mesa. Alex, que programa é esse? Você sabe que todo mundo está aguardando essa PEC passar no Senado para a questão dos R$400 do Auxílio Brasil, para começar a ser pago em dezembro, essa diferença, esse complemento, esse retroativo do que faltar agora no pagamento do Auxílio Brasil, a diferença seja paga em dezembro. O ministro João Roma Neto esteve presente no lançamento desse programa, o presidente Bolsonaro também falou, tocou no assunto também sobre a questão da PEC dos precatórios. A partir de agora, acompanhe esse vídeo porque tem muita notícia, tá? Recheado de informações. Como é que você tá? Tudo bem? Como é que tá a família? Tá bem? Desejo um dia abençoado por Deus, que dê tudo certo para você. Bora trabalhar, gente? É o seguinte, deixa eu mostrar logo aqui o programa que foi lançado ontem. É novidade, tá? Para você que está com a gente. Atenção, olha aí o teu celular, o teu notebook, tá aí para você. É o Menos Desperdício, Brasil Fraterno, Comida no Prato, Mais Cidadania. Quem quer ser doador, para o beneficiário, isenção de ICMS, aqui tem todos os detalhes, cadastra sua empresa, cadastra a sua instituição, aqui vem o manual operacional de doações, número em destaque, aqui tem várias informações, tá? Bem, é o seguinte, você que está com a gente, preste atenção. Vamos trazer agora os detalhes para você que está ligado aqui no nosso canal, no canal Alex Silva. É o seguinte, o governo federal, por meio do Ministério da Cidadania, lançou ontem, quinta-feira, dia 11 de novembro, o Brasil Fraterno, que é o Comida no Prato. É um programa, esse programa pretende conectar empresas interessadas em realizar doações de alimentos e instituições habilitadas a recebê-los. Um dos pontos da iniciativa é modernizar o acesso e dar visibilidade a possibilidade de isenção do imposto sobre circulação de mercadorias e serviços, o famoso ICMS, para doações de empresas. O que é esse Comida no Prato? A partir de agora, quem pretende fazer as doações pode realizar o cadastro nesse link. Nesse link que eu mostrei para você agora, tá? Inclusive, vou deixar esse link aqui embaixo, tá? Aqui embaixo no final do vídeo, justamente para pleitear a isenção de ICMS. A plataforma reúne um mapa georreferenciado com dados completos de bancos e alimentos incluídos na Rede Brasileira de Bancos e Alimentos, o RBBA, e também permite o cadastro de instituições que poderão receber as doações diretamente em cada unidade federativa. De acordo com informações da empresa brasileira de pesquisa agropecuária Embrapa, das 140 milhões de toneladas de alimentos produzidas anualmente no país, cerca de 26 milhões são colocadas no lixo. Um desperdício superior a 20%. É imoral, tanta gente passando fome, né? Esse processo envolve desde questões de logística e manuseio inadequada até padrões rígidos de aparência de alimentos para comercialização e burocracias no processo de doação. Quem tem fome não pode esperar. É comum você ouvir de empresários que querem doar alimentos, mas não sabem como fazer isso de forma segura, referendada. Isso gera um desperdício desnecessário de alimentos que poderiam chegar a quem precisa, afirma o ministro da Cidadania, João Roma. O que tem de gente enfrentando fome? E como ficaria feliz para receber uma dessas doações? Como tem gente passando fome? Vamos ouvir logo o ministro João Roma Neto. Ele, na coletiva de imprensa, ele falou um pouco sobre o programa e também sobre a questão do Auxílio Brasil. Bora lá. Primeiro, o ministro, ele tocou no assunto, né, falando sobre esses pagamentos do Auxílio Brasil, a previsão, agora que vai começar dia 17 de novembro. Também ele falou sobre a questão, a diferença que não saiu agora em dezembro, se vai ser pago em novembro, pelo menos ele foi questionado sobre isso. Vamos ouvir o que foi que ele disse. Nós estamos confiantes que o Senado Federal vai dar toda a atenção ao tema. Eu tenho conversado muito com o presidente do Congresso Nacional, o senador Rodrigo Pacheco, que inclusive me fez várias perguntas sobre procedimentos, de como irá funcionar esse benefício compensatório que será que irá viabilizar o pagamento mínimo de R$ 400 a todos os beneficiários do Programa Permanente de Transferência de Renda do Governo Federal, Auxílio Brasil, que começa a ser pago na próxima semana, dando sequência a um calendário já conhecido pela população, como era no Bolsa Família, uma vez que o Auxílio Brasil sucede o Bolsa Família. Ele integra novos vetores de políticas públicas, ele fortalece, né, essa ação e ele amplia o número de beneficiários. Conversei também com o relator Fernando Bezerra e com vários outros senadores. Então, assim como a Câmara dos Deputados, eu espero que o Senado Federal dê total atenção ao tema. Temos, no âmago do Ministério da Cidadania, né, conversado com muitos dos nossos servidores, dos nossos parceiros e colaboradores, né, que atuam para fazer o processamento de uma folha complexa como essa. Imagine o que é rodar um processamento para mais de 17 milhões de pessoas e com tickets diferentes, pois, diferente do auxílio emergencial, do programa permanente, existem condicionantes que, portanto, geram valores diferenciados para os beneficiários. Mas, portanto, nós estamos, nesse momento, sensibilizando o Senado e estamos otimistas, confiantes, para que o Senado consiga apreciar essa matéria no menor espaço possível, né? E não me cabe, obviamente, interferir em rito interno, procedimentos da instituição Senado Federal. Mas estamos confiantes que, em um curto espaço de tempo, o Senado Federal irá apreciar positivamente essa matéria. Pois é, como você ouviu aí, né, o ministro João Roma Neto falando sobre a expectativa do início do pagamento do Auxílio Brasil e pedindo que, contando com a compreensão do Senado, que deve ter pressa, mas eu lembro que alguns parlamentares do Senado disseram que a previsão é ser dia 23, talvez dia 24 as votações, 23 ou 24 de novembro, a votação da PEC. Eu imaginava que ia ser mais rápido, já essa semana, mas Deus queira que eles tentem antecipar isso, porque pode até comprometer os pagamentos de dezembro, dos R$ 400 reais. Já tem outra fonte, né, outra informação que diz, caso não haja concordância, no dia 23 e 24 de novembro, a votação dessa PEC no Senado, aí pode atrasar mais ainda, e aí pior, ficaria para dia 30 de novembro, dia 1º e dia 2º de dezembro. Quer dizer, os pagamentos que vão começar dia 10 de dezembro, com o final do NIS 1, já poderia ser comprometido. É uma coisa que eles têm que entender, que quem tem fome tem pressa, quem tem fome tem pressa. Ele foi questionado, o João Roma Neto não falou sobre essa questão de liberação, né? Todo mundo estava aguardando ele falar sobre isso, lamentavelmente ele não falou. Ele tocou também em outro assunto, vamos ouvir o que foi que ele falou sobre outro questionamento. Isso ele conversou com a imprensa ontem, dia 11 de novembro, na programação do lançamento desse programa Prato na Mesa. Outro ponto que ele tocou, escuta aí o que foi que o João Roma Neto disse. No Ministério, no final de fevereiro desse ano, estávamos vivendo justamente um momento, um epicentro realmente de consequências sociais da pandemia. Vocês lembram que em dezembro foi o último pagamento do auxílio no ano 2020 e só voltou a ser pago o auxílio emergencial em abril desse ano. Então, portanto, o mês de março foi um mês de muita gravidade, especialmente no quesito da segurança alimentar e nutricional. E essa iniciativa consistiu justamente de buscar, né, agregar, né, vetores que podiam contribuir na questão da segurança alimentar, uma vez que várias iniciativas surgiam no Brasil afora. Iniciativa de indivíduos, de cidadãos que iam lá, iniciativas de instituições religiosas, né, iniciativas associativas, de clubes e por aí vai, e também no âmago empresarial. Então, nisso eu visitei à época a CNA, a CNC, a CNI. Foi isso que eu comentei no meu discurso, que eu falava com o presidente, eu fiz, olha, acho que não é o momento de queda de braço, nós precisamos sim, né, buscar parceria com o sistema S, pois tem uma grande capilaridade, né, tem uma estrutura muito descentralizada e pode sim ser um vetor que pode confluir, né, para a superação dessa agenda, como de outras empresas. Me lembro de um dia que eu recebi o telefonema do ministro Bento, ministro de Minas e Energia. Ele estava com o vice-presidente da Vale e a Vale estava com iniciativa de doação de quase 1 milhão de cestas de alimento. Né, e o que é que nós buscamos agregar com isso? Buscamos coordenar, portanto, essa atividade, não é? Para que evitasse a redundância de ação e que as pessoas que realmente precisam desses alimentos deixassem de receber, uma vez que o Ministério da Cidadania ele detém essas informações através do Cadastro Único, através do SUAS, que é o Sistema Único de Assistência Social. Então, portanto, para o Ministério da Cidadania, esse cadastro está não só mais atualizado, né, como nós temos essa visão sistêmica de toda a população que está na faixa da pobreza e extrema pobreza. E, com isso, nós queríamos interligar essas iniciativas, né, somando os esforços, e assim foi feito, né, em muitas localidades, onde em algumas distribuições, por exemplo, continha lá a cesta básica adquirida pelo Ministério da Cidadania, uma parte doada pela Federação do Comércio, outra doada pela uma iniciativa que desmembrou disso, chamada Agro Fraterno, e por aí vai. Evoluindo nesse tema, nos deparamos com a regulamentação dessa lei, essa lei de destinação de alimentos, onde não estava claras as responsabilidades, não é, o procedimento disso. O que é que isso resultava até agora? Resultava na punição dos empresários que tinham, por exemplo, produtos que poderiam ser disponibilizados para os bancos de alimentos, pois uma vez que eles doassem esses produtos, incidia sobre esse produto o imposto, em especial o ICMS. Então, o que é que ocasionava isso? A indústria, digamos, colocava lá um produto na prateleira do supermercado. Antes de vencer esse produto, a indústria vai lá, retira esse produto e repõe o produto, pois não pode chegar até a data extrapolar a data do vencimento. E aí a indústria faz a logística reversa, o que já é uma despesa para a indústria. E essa logística reversa significa da destinação aquele produto que ainda está apto para consumo, porque sequer ainda passou a data de vencimento. E a destinação é sinônimo de incinerar, destruir aquele produto. Ele não pode nem jogar no lixo sequer. E quando ele faz essa logística reversa, ele, portanto, ele fica isento da tributação nessa operação. Com essa regulamentação, nós tivemos antes dela uma aprovação, né, que foi talvez a tarefa mais árdua, sensibilizar o Consefaz, o Confaz, né, que é o órgão colegiado dos secretários estaduais de Fazenda, e através desse colegiado nós conseguimos atualizar as normativas para que ficasse realmente claro que, ao invés de dar a destinação desse produto, se esse produto for entregue nesta rede de banco de alimentos, a indústria também ficará isenta dos impostos, inclusive o ICMS. Portanto, ocorreu essa interlocução com os secretários estaduais, né, e isso, portanto, faz com que mude toda a lógica. Ao invés do empresário, indústria, ser punida ao destinar esse produto para o banco de alimentos, ele também vai ter, nesse caso, a isenção, né, não vai incidir nesse produto, não é, os impostos, pois esse produto não está comercializado, ele está destinado para uma função social. Pois é, como você ouviu aí, né, o ministro João Roma Neto, ele falando justamente sobre a questão de incentivo às indústrias, né, aos empresários, e com isso, no final da cadeia, ou seja, quem vai ser beneficiado são os beneficiários, as pessoas mais humildes, os vulneráveis, que é esse programa Prato na Mesa. Ele falou mais também, tá? Bem, o presidente Bolsonaro também esteve presente no lançamento ontem, quinta-feira, 11 de novembro, sobre esse programa Prato na Mesa. E aí, eu lembro que são 20 milhões de pessoas que estão enfrentando a fome, né, a miséria, a pobreza. Temos 14 milhões de pessoas desempregadas. E agora um número que chama a atenção, que é 25 milhões de ex-invisíveis, que agora não é mais invisível, essas pessoas o governo agora conhece, que é o caso daqueles que estão sem auxílio emergencial, que foi paga a última parcela, a 7ª parcela agora no mês passado, no mês de outubro, e aqui, agora nesse mês, ainda tem gente recebendo porque não quis fazer o saque do Caixa Tem e está fazendo saque em espécie. Pois é, 25 milhões de pessoas. Eu sempre digo que o presidente tem um plano, é o plano B. O plano B é se o plano A não for aprovado. O plano A é o quê? É aprovar a PEC. Presidente, você vai ouvir o que o presidente falou sobre essa PEC, dos precatórios, o que ele está esperando. O governo espera aprovar esse plano A, ou seja, passar agora no Senado. O Senado, dizem, né, alguns analistas, que há uma resistência maior. E aí preocupa porque o presidente Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, disse que ia acelerar. Ou seja, assim que saísse da Câmara, ia colocar em pauta. Só que não colocou ainda, hoje é dia 12 de novembro e nada. No dia 10 de dezembro, será iniciado o pagamento do Auxílio Brasil para pagar os 400. Dia 10, final do mês 1. Dia 10 de dezembro, porque esse mês de novembro, infelizmente, não vão pagar mais 400. Vão pagar só aquele reajuste de 17,84%. E a diferença deve ser paga de forma retroativa, ou seja, em dezembro paga a diferença. Só que se o Senado não voltar logo, não aprovar logo, enfim, não avaliar logo, independente se aprovar ou nessa PEC, pode comprometer o pagamento dos 400 no mês de abril, aliás, no mês de dezembro. Tá entendendo? Então, existe uma hashtag que a gente está sempre lembrando. A hashtag é Senado vota logo na PEC. A hashtag é Senado vota logo na PEC, para o Senado aprovar, ou enfim, analisar para resolver logo essa situação, porque agora é com o Senado. A Câmara demorou 2 semanas e se comprometeu os R$400 agora. Esses 400 ia começar agora em novembro. Não começou porque houve 2 semanas de debates, reuniões, votações na Câmara. E agora é no Senado. Alguns parlamentares disseram que há expectativa de que seja pautado, ou seja, votado dia 23 e 24, 2 dias, 23 e 24 de Natal, aliás, de novembro, 23 numa terça, 24 numa quarta. Só que se houver a harmonia, ou seja, se houver concordância com os textos apresentados, se não houver concordância, aí pode mudar a data, poderá ficar para o dia 30 de dezembro, na terça-feira, e aí poderá entrar no dia 1º e dia 2 de dezembro. Ou seja, dia 10 de dezembro os pagamentos. Pode ser, o pagamento de dezembro dos 400 pode se comprometer. E aí a gente lança essa hashtag, Senado volta logo na PEC. Se você tem pressa para definir logo essa situação, eu peço para você compartilhar esse vídeo, tá? Compartilha, marca aí os senadores do seu estado. Você que quer pressa, marca e diz aí, ó, senador, hashtag Senado volta logo na PEC, Senado volta logo na PEC, tá? Eu lembro que a gente também não pode só ficar desse jeito, de braços cruzados, a gente pode também, se você está indignado, você pode fazer a sua parte. Você pode comentar esse vídeo, marcar o senador, marcar o presidente, marcar o ministro, enfim. Temos hashtags para isso. Hashtag quero prorrogação do auxílio até dezembro de 2021. Você que recebeu auxílio emergencial e hoje não tem Auxílio Brasil, não tem Bolsa Família, não tem nada, ficou de fora de tudo, se você quer uma prorrogação, a hashtag é quero prorrogação do auxílio até dezembro de 2021, pelo menos 2 meses. Se é de Natal, tem um fim de ano digno, pelo menos, porque muita gente desempregada e o comércio não voltou ao normal. Hashtag quero prorrogação do auxílio até dezembro de 2021. Se você é a favor dos 400 do Auxílio Brasil, a hashtag é quero meus 400 com a PEC aprovada, quero meus 400 com a PEC aprovada. Se você quer o gás, porque o governo, o presidente deve assinar a qualquer momento, quero meu gás dos brasileiros, hashtag quero meu gás dos brasileiros, para que, além do pessoal do BPC, as mulheres vítimas de violência doméstica, também todo mundo do Cadastro Único tenha direito, e não apenas essas 2 categorias, pobreza e extrema pobreza. Quero meu gás dos brasileiros, tá? Acompanhe o que disse o presidente Bolsonaro, ele esteve presente também nesse Comida no Prato, né? Comida no Prato, esse Prato na Mesa, e ele também falou a respeito desse programa, inclusive falou sobre a PEC também, uma coisa que interessa a gente, né? A muita gente. Presta atenção o que disse o presidente Jair Messias Bolsonaro. Escuta aí. Não ficou apenas nisso. Pedimos a eles que colaborassem conosco, prezado Ciro, para aprovar aí a, a questão dos precatórios. Porque tem muita coisa que é desinformada no Brasil. Muita coisa desinformada. Ninguém quer dar calote em ninguém. Dívida de mais de 20 anos acumuladas, de repente, uma decisão judicial falou: Bolsonaro, paga esse trem aí. E entra no teto de gastos. Que pese a nossa economia está indo bem, uma previsão de arrecadação extra na corrente ano de mais de 300 bilhões de reais. Mas nós temos responsabilidade. Ninguém quer furar teto nenhum, porque nós não queremos mexer na economia, seja para beneficiar quem quer que seja, se uma medida colateral vem, por exemplo, a inflação. Vem o aumento do dólar, que influencia no preço do combustível na ponta da linha. Todo mundo perde com isso. Digo aos senhores, o mundo todo está com problema. Inclusive alguns países com desabastecimento por causa da política do fique em casa. O Brasil é um dos países que menos está sofrendo no tocante à economia. Isso graças à equipe que temos do nosso lado. Parece que a mão de Deus tem nos ajudado nesses momentos difíceis que nós passamos. E não é apenas a equipe nossa, uma parte considerável do parlamento brasileiro, como tem vários parlamentares aqui presentes. Como cumprimento-os pela aprovação no segundo turno na questão dos precatórios. Não é PEC do calote, querida imprensa brasileira. Se eu pegar para qualquer um de vocês, né, que ganha aí 5, 6, 10, 15 mil por mês, falar, tem que pagar 1 milhão agora, você vai ter que fazer uma opção. Se pagar, vai faltar o que comer em casa. É o que nós estamos passando aqui. Dívida de até 600 mil reais, nós vamos honrar. É acima de 600 mil. E precatório virou um negócio. Turminha, virou um negócio. Quem tem um papel de 20 milhões, vende por 3, 4, porque sabe que lá na frente pode recebê-lo. E lamento a decisão judicial nesse sentido, porque é bacana, né? Decisão judicial não se discute, se cumpre, mas como cumprir? Um pagamento previsto na ordem de 30 bilhões, de repente passa para 90 bilhões dentro do teto. Ficaríamos sem recurso. Para todos os setores faltaria alguma coisa. E mais ainda, quando a gente vê partidos de esquerda, né, e outro partido que se diz novo, mas não tão novo assim, votando contra, nós queremos um espaço para atender quem está passando fome. Nós entendemos que em torno de 17 milhões de famílias têm dificuldades sérias. Se mostra na imprensa um caminhão com osso, né? E pessoas pegando osso. Culpa de quem? De quem? Do Bolsonaro. E quando a gente quer buscar a solução, dobrando aí o valor do ticket médio do Bolsa Família, juntamente com um trabalho aí no qual eu sou orientado pelo João Roma, o que acontece? Olha o cara sem responsabilidade. Olha o cara querendo furar o teto. Nada vai ser feito além daquilo que nós temos feito até o momento no tocante à responsabilidade. Dá para dobrar esse valor que tivemos com a política do fica em casa. E eu repito, eu não fechei um botequim sequer, sempre investi, né, na questão de atacar o vírus e o desemprego, mas veio a reboque disso uma inflação nos alimentos. E, como disse, né, quem já prestou serviço militar obrigatório, alguns já passaram necessidade, a gente não pode desamparar essas pessoas. Mas a prova é que o governo está fazendo a sua parte, dados oficiais, terminamos 2020 com mais empregados com carteira assinada que em 2019. Agora...